Palmares, de Medeiros e Albuquerque, os negros fugidos ao cativeiro acampavam nos palmares, colina plantada de cacaueiros. A luta foi breve, mas a resistência foi heróica. Os portugueses, vencendo, reescravizaram os prisioneiros. O zumbi, o chefe e pouco mais, preferindo a morte à servidão, suicidaram-se atirando-se de um alto monte. Tron de peleja, negras pelos ares, bate as asas de crepe o anjo da morte, matilha de arcabuzes rouca e forte, atroa os ínvios cerros dos palmares. Quem vence? A liberdade? O cativeiro? Se o cativeiro, troquem por cipreste o legendário galho de loureiro, que à frente ao vencedor enrama e veste. São bem poucos os bravos que, fugindo da escravidão, aos látagos funestos, rugem, lutando em desespero infindo, da batalha febril nos doidos estos. Poucos, mas lutam pela liberdade, e a liberdade, quando o sangue inflama, a teia do combate, a claridade, em cada globo um sendal de chama. Lutam, gritos perpassam, surdamente estouram armas, alto na montanha, dos cacauais todo o folhal virente, treme ao fracasso dessa grita estranha. Lutam, lutam ainda, a guerra custa decidir a trágica injustiça, quando há de um lado a fé nobre e robusta, e do outro lado a febre da cobiça. Decresce a fúria, os gritos e rumores passam mais devagar no vento brando, súbito, estrugem altos vencedores, ralalis de triunfo clarinando. Tinha acabado a pugna, a vitória no sinistro ardejar, negra e sombria, pingou de lado as páginas da história naquele triste dia. Fosse menor a pátria em que vivemos, sucumbissem as quinas muito embora, mas os livres da guerra nos extremos vencessem nessa hora. Deles por isso a face encarvoada brilha como a de heróis à luz da fama, e há na luz a bandeira desdobrada, largas nódoas de lama. Noite fugiam, 5 ou 6 apenas, um punhado de bravos a que a morte menos assusta que a humilhante sorte dos cativos, vergando a duras penas. Fugiam tristes, uma só palavra não lhe saía da cerrada boca, e que palavra reproduz a louca angústia enorme que em seus peitos lavra? Iam subindo por um alto monte, de quando em quando ao cacaual fremente os olhos alongavam tristemente, sondando a extrema curva do horizonte. Rolos de fumo, chamas pela noite lambendo o espaço, rubras, amarelas, voz de alarma de roucas sentinelas, arrastadas do vento pelo açoite. Como em visão de bruxas e de fadas, como em sabate de velhas feiticeiras, enxergavam-se em torno das fogueiras sombras por seus clarões ensanguentadas. Andava a orgia lá por baixo, o vento trazia às vezes orvalhado em pranto, nas loiras asas de um festivo canto, o som dorido de cruel lamento. Quando o grupo chegou ao cimo da montanha, estacou silencioso. Uma expressão estranha vincava em cada rosto um traço de amargura. Astros, gotas de luz da etérea curvatura, pingavam machetando o céu calmo e profundo. Do alto nenhum rumor, nem luz se via. O mundo jazia amortalhado em treva espessa. Mal de um pique distante, a esfumada cabeça ao poente, sobranceiro um alto monte eleva, tapando a luz, manchando a treva de mais treva, figurando no espaço a goja escancarada de um túnel colossal. Nenhum ruído, nada, pesa cada vez mais um silêncio infinito. De súbito, a vibra alto, estrídulo grito,
imitando o morder da lima sobre o aço, no escuro, asparamente atravessando o espaço, corta a noite, e um morcego, as asas desdobrando, faz correr pela sombra um sopro leve e brando. Houve no estranho grupo um frêmito de susto, como acordado a um sonho, o chefe, o mais robusto dos fugitivos, teve um brusco movimento e em vão tentou falar. Mas sob o firmamento, o que não disse a voz presa à garganta, disse-o um soluço de dor, fitando o precipício, largo, aberto a seus pés, àqueles nobres bravos surgiu a mesma ideia. Haviam sido escravos a morejar de dia, a soluçar à noite, acurvados ao jugo aviltante do açoite, sem pátria e sem amor, mais vis que os cães sem dono, que ao menos livremente erram ao abandono. Eis que um dia, porém, a liberdade veio sacudir-lhes de gozo o desgraçado seio, e o voo santo e bom das loiras alegrias aclarou-lhes, pairando as estradas sombrias por onde tinham vindo. Ao solo dos palmares livres foram pedir hospitaleiros lares e encontraram de novo a aventura na terra. Hoje, porém, sinistro o anjo negro da guerra, como o da Bíblia outrora, ao homem condenado, atirava-os por entre as sombras do passado, da férrea escravidão à dura gargalheira. Ao lembrarem assim a sua vida inteira, lançaram-se a chorar num apertado amplexo, das estrelas no céu ao trêmulo reflexo, viu-se aos pés o zumbi e o chefe, mudamente cada qual se ajoelhar e beijar-lhe tremente a mão calosa e rude. Altivo, erguendo o braço, ele, na negridão do silencioso espaço, fez o gesto solene e grave que abençoa. E na noite que a treva atra e densa povoa, enxergou-se do cume um corpo que, caindo, veio morto rolar pelo chão. E seguindo aquele exemplo audaz, o grupo dos guerreiros, grupo calmo de heróis firmes e sobranceiros, nenhum momento mais pôde hesitar. Rolaram todos, todos no abismo os corpos atiraram. Quem dos livres não sinta o sol brilhante e puro, a fronte lhe inundar de viva claridade, e não o espere ver nas sombras do futuro, saiba que tal caminho, ousado, mas escuro, vai ter num ponto só a morte e a liberdade. www.poeteiro.com